Bom dia, bom dia. Hoje de manhã acordamos cedo, 8 da manhã. Experiência hoje vai ser andar de buggy no deserto. É um tour com 3 buggies e a gente acordou bem cedinho. Ontem foi puxado também e é uma hora de carro aqui de Dubai. A gente chega nesse lugar com os buggies e agora vai ser uma hora de buggy. Então são 25 minutos até algum lugar no deserto. A gente vai ter um tempo para fotos lá e depois mais 25 minutos de volta. E depois mais uma hora de carro até Dubai. Então ele traz com essa van aqui, essa picape 4x4, traz aqui nesse lugar meio do deserto, com alguns camelos e tudo mais. E aí, dependendo do pacote que pega, tem barbecue, tem passeio de camelo, tem também o ski nas dunas, o snowboard nas dunas. Aí tu pode adicionar no teu passeio conforme a necessidade. A gente só pegou o de buggy, a gente só quer experienciar o deserto mais uma vez, vamos ver se a gente vai comer muita areia. Excited? Very. Very excited. Half a week, but very excited. É em português agora, porque nosso conteúdo é português. Só semi-acordada, mas bem animada. Vamos lá. Fica aí com as imagens. O deserto em Dubai não é como o Saara, mas ainda assim foi bem divertido. O sobe e desce nas dunas, atolar o buggy, o trânsito de camelos, é uma experiência mágica e totalmente vale a pena. O valor do passeio ficou em torno de R$840 ou £130 para um casal para um buggy. Se você tiver com mais tempo ou se for a sua primeira experiência no deserto, nós aconselhamos fazer o safari completo, que fica quase o mesmo valor e também inclui o passeio de camelo, esqui nas dunas e o churrasco no deserto. Do nosso passeio, foi bem legal, uma hora de buggy, como vocês viram aí nas imagens, a gente parou para ver camelos, a gente tirou foto no deserto, os caras são profissionais na câmera ali, tiraram várias fotos interessantes. O nome do passeio, quem quiser, vou deixar o link aí na descrição, é o Sand Tracks. Eles fizeram um passeio bem agradável aqui, é um circuitinho que eles fazem, que tu sobe e desce as dunas que tem aqui ao redor, não é algo que vai muito longe. E de manhã cedo é perfeito porque está ainda fresco. Agora a gente acabou de voltar, já o sol já está bem mais quente. Então, agora tomar uma aguinha para tirar toda a areia da boca. É isso aí, vamos para o próximo destino. E fica ligado no vídeo. Nosso tour no deserto terminou em torno das 10 da manhã, então sobramos o resto do dia para explorar um pouco mais de Dubai. Depois de descansarmos, resolvemos dar uma volta no Museu do Futuro. Veja aí como é que foi a experiência.
viemos ao Museu do Futuro agora. A gente não vai comprar os tickets para entrar, a gente vai só ficar aqui no saguão, que já é bem bonito, né? Então a gente consegue ver toda essa arte no teto. Tem o balãozinho que fica voando aí, que vocês podem já ver as imagens também. E aqui onde que tem toda a fila pro pessoal para entrar, tem essa escada giratória que parece um DNA também, então é um lugar bem legal de passar um tempo. A Kellen tá experimentando um negócio de perfume ali, que tu pode fazer o teu próprio perfume escaneando o QR Code e dizendo como é que você é, o que você gosta. Vou mostrar para vocês como é que é. E a gente vai ver o que mais tem aqui por dentro, mas só de já passear aqui já é bem legal. Então, Kelly, o que tu tá fazendo aí? Eu tô criando um perfume especificamente pra mim. Eu respondi um questionário enorme. Faz umas 2 horas que ela tá respondendo. Faz uns 15 minutos, pelo menos. E aí agora ele me deu 3 essências, que são Kelly 1, 2 e 3. E agora nós vamos ali na maquininha ver, descobrir como é que funciona. Então, por 145 id, que dá... 30 libras. 30 libras, ou... consegue 3 essências de 5 ml, então ele vai ser construído com todas as essências que estão ali. Vamos ver quando a Kellen pagar o dela, o que vai sair, se vai ser cheirosa ou não. Eu vou pedir se eu posso experimentar antes ou se tem que comprar e pronto. Eu imagino que seja a segunda opção. Já pago, as essências vão ser feitas, olha o que acabou de passar ali. Então tu gostou? Parece que não. There's something there I'm not sure about. I think that's why it's a little bit for it to settle. Vou ter que esperar sentar na pele antes de. I think it would be a good day to. Então ele faz 3 desses, então o segundo já está ali, já está finalizando. E aí depois a gente, cada um é diferente, e quando tu termina de fazer o pedido, ele te mostra quais são as misturas de cada um. Então vamos ver se esse segundo vai ser melhor. Então esse é o segundo, vamos ver. Gostou mais do segundo do que do primeiro, vamos ver. O terceiro tá quase saindo do forno também. Não, agora a Maria vai experimentar porque a Kelly não tem braço suficiente. Devia ter 3 braços pra conseguir experimentar. Is it good? This one's very good. Okay, it's good. Can I have this one? I like that one. Gostou desse último então. Mostra a caixa aí, Kelly. Então essa é a perfumaria algorítmica. Então,
Eu achei uma ótima alternativa, porque eu tava querendo perfume daqui, mas me dá dor de cabeça quando eu vou nos lugares e provo muitos perfumes. Assim, eu não tive opção. Eu tive que botar lá pesquisazinha e aí veio que via. E na verdade também gostosos, então. E o tamanho também são pequenininhos, né? São 5 ml. Pra quem tá de viagem, vale a pena, porque dá pra levar também nos líquidos. É, mala de mão. Então tá. O Museu do Futuro recebe os turistas de forma inusitada. Andando pelas pessoas e interagindo com elas, conhecemos o Robodog. Esse robô em forma canina, que parece que veio do filme do Exterminador do Futuro. O Robodog não é totalmente autômato. Como você pode ver nessas imagens, tem uma pessoa com um tablet que controla os movimentos e interações do cybercão. Nesse vídeo achávamos que o cachorro estava abanando o rabo para nós, mas acho que estava sinalizando que eu não podia deixar o tripé da câmera no chão. Depois disso, o segurança veio e tive que pegar a câmera. Se você está gostando dos nossos vídeos e gostando da nossa viagem, deixe o seu like, comente e compartilhe com seus amigos. Até a próxima. Tchau, tchau.